O helicóptero com o governador Beto Richa pousou no pátio da Faculdade de Medicina. Acompanhado pelo reitor da UniOeste e deputados, ele visitou as instalações do prédio. Laboratórios, biblioteca, refeitório. Foram 4 anos e meio de obras e um investimento de 9,7 milhões de reais. A partir da próxima segunda, o campus já começa a receber os alunos dos cursos de Medicina e Nutrição. Em breve, outros 2 blocos também devem ser concluídos. Dentre todos os investimentos realizados no nosso governo aqui em Francisco Beltrão, um dos mais importantes foi a conquista do curso de medicina, que beneficia não apenas Beltrão, mas principalmente toda essa região. E este curso vai trazer, como está, desenvolvimento, a geração da possibilidade de uma formação aqui próximo de onde essas pessoas moram e termos mais profissionais para contribuir para o desenvolvimento da ciência da saúde aqui nesta região. Em seguida, Beto Richa foi para a Câmara de Vereadores, onde assinou a autorização de licitação das obras do Contorno Oeste, que vai ligar a PR-180 na Cidade Norte à PR-483 na saída para Cascavel, em um trajeto de 5 quilômetros. Desta obra já está na fase final do projeto? Isso. Para iniciarmos o mais rápido possível esta tão aguardada obra que vai ajudar muito a cidade de Beltrão. O Contorno Oeste foi uma das principais promessas de campanha do prefeito Kleber Fontana, que estima que as obras devem começar ainda no primeiro semestre. É um sonho de Beltrão, o Contorno, uma obra de mais de 25 milhões de reais, que vai melhorar muito o trânsito dentro da nossa cidade. Nós precisamos retirar os caminhões da área central e esse contorno é esperado há muitos anos. Beto Richa também anunciou uma parceria do governo do estado com o governo federal para resolver o problema das enchentes no Rio Marrecas. Para isso, devem ser investidos 35 milhões de reais. Daqui de Beltrão, o governador foi para Pato Branco para assinar o convênio das obras da pista do aeroporto.